E aí, galera, você já se perguntou de onde vem o couro que você usa no seu cinto, que você usa no seu sapato, que você usa na sua chinela de couro, na showboy, quando a gente usava antigamente, hoje não se usa mais, mas como você usa na sua bolsa, no banco do seu carro e etc, etc, etc. Até no gibão dos vaqueiros, né? Os vaqueiros realmente usam gibão de couro de boi. E couro de bode é fino demais, não aguenta o trampo no mato. Se a gente perguntar de onde é que vem esse couro, você certamente vai dizer vem do boi, vem da vaca ou do bode, coisa desse tipo. Mas só que você sabe qual o processo que ele passa para ser beneficiado até chegar no ponto de ser usado em algum artefato, em algum produto de couro. É isso que a gente vai mostrar mais ou menos hoje, o processo de curtimento no curtume daqui de Monteiro, um curtume antigo, tradicional, um dos poucos que existe na região, que é uma está se acabando. E é um processo demorado, leva 30 a 40 dias para poder um couro virar a sola que é usado para sapato e etc, etc, etc. Então, se você gostou do vídeo ou se você gosta do canal, se inscreve, dá um like, compartilha, indica para um amigo seu, que isso nos ajuda a crescer e produzir cada vez mais conteúdo. Então, valeu, fica com a matériazinha e até a próxima. Tchau! E obrigado por nos acompanhar sempre. Valeu, valeu, valeu. Tchau! Mas esse costume aqui é interessante, ele já vem de uma tradição muito antiga, entendeu? O meu avô, ele veio de Cabaceiras, ele tinha 20 anos, entendeu? Quando começou a trabalhar, né, que era mais uma coisa mais artesanal mesmo, entendeu? Hoje a gente trabalha mais com as máquinas também para modernizar um pouco, né? Mas você acha que meu avô morreu com 96 anos, com 20 anos ele já tinha esse costume aqui. Não quer dizer que é uma coisa desde o início de Monteiro, muito, muito antigo. Morei muito tempo fora, como estava desativado, aí já faz 24 anos que eu estou aqui trabalhando com esse costume aqui. Esses couro aqui, eles são da matança daqui de Monteiro mesmo, entendeu? A gente aproveita todo o abate dos couro, negocia com os marchantes. Então, os couro eles vêm do matador, a gente tem o processo de salgar, né? Da salgadeira. Saindo da salgadeira, a gente passa no furlon, que foi visto agora há pouco, que lá é feito todo o processo de tirar toda a sujeira do couro e é feita a depilação. A depilação nós faz que tira todo o pelo do couro, entendeu? Então, após esse processo, a gente vamos para a descarnadeira, que foi mostrado agora esse processo, que é para tirar toda a sujeira do couro, a carne. Resíduo de carne para que o couro fique totalmente limpo, entendeu? Depois desse processo de depilação, ele volta novamente para os furlões que foram vistos e já entra outro processo de limpeza no couro total, entendeu? Aí após esse processo é feito a parte do curtimento que vem para os tanques, que vai ser mostrado depois, que é o curtimento que chega a passar de 30 a 40 dias curtindo, para que chegue a fabricar a sola, para chegar no processo real da matéria-prima, que é a sola, né? E feito todo esse processo, é feito uma outra limpeza no couro, são todos bem lavados, para que possa vir a secagem normal, que é essa aqui, né? Que é feito nos galpões, na sombra, para que não queima o material, só no vento mesmo. A gente faz isso quatro dias na semana. Passa um 30 dias. Se for fino, quando é uma sola grossa é 35 dias, 40. Qualquer cortezinho aqui, sara rápido, mas do Angico. Levei um corte domingo, ó, já tá sarado. É cicatrizante? É. Ligeiro. Mudou que agora é nos furlões, a gente bota os couro,
bota uns produtos, com 2 dias arrancava o cabelo. Dia primeiro era só no cal, com 8 dias que nós ia pelar na faca e descarnar na faca os couro. Agora melhorou, tá muito melhor agora. Tava show de bola. Olha os calinhos, ó. Na primeira do cascador, a gente leva mais 2. Então, feito todo esse processo, aí vem a parte da... para amaciar o produto do couro, entendeu? É feito essas panquelas no couro para que se possa amaciar após. Isso aqui, como é outro processo, a gente, quando é feito todo que bateu, ficou toda macia, aí pronto, aí vai para outra limpeza aqui, vamos varrer ela novamente, para tirar toda a sujeira, para que nós possamos colocar a venda. Então é isso aí, esse é o processo do curtume. Também abastece também a área de Campina Grande ali, Guarabira, Belém, essas áreas, entendeu? A gente sempre abastece. Pessoas de Alagoas ali, Recife, Pernambuco, a gente sempre trabalha, Sergipe, sempre tem uma clientela boa. Graças a Deus nós finalizamos com isso aí, com esse processo de vendas, né? Muito trabalho, mas tão firme. A casca vem pra cá, a gente enrola aqui, pra ficar o pó. Aí depois vai pra aquele processo lá, dos couro, pra curtir a sola. Que a vitamina tá aqui.